Olá, famílias, olá, crianças. Essa semana nós iremos dar início ao estudo de uma nova letra, que é a letra S. E o som da letra S é S. Então, vamos lá. Essa é a letra S maiúscula bastão, letra S minúscula bastão, letra S maiúscula cursiva, letra S minúscula cursiva. E como a tia já falou, o som da letra S é S. Agora, nós iremos ler a família silábica da letra S. S, a, sa, s, é, se, s, i, si, s, o, so, s, u, su, s, an, u, são. Agora, nós iremos ler as palavras, tá? Não esqueçam de mostrar a criança. S, a, i, u, saiu. S, o, a, r, soar. Semana passada nós estudamos a letra R. E a letra R, ela tá no final de uma palavra. Então, o som dela fica mais forte. S, an, u, são. S, e, i, u, seio. S, a, i, a, saia. S, o, só. Observe aqui. Na última palavra, tem um acento agudo na letra O. Então, o som fica mais forte, o som da sílaba. E o O, ele realmente fica com o som do O, porque ele está com acento agudo. Diferentemente dessa palavra, seio. O O, ele está no final da palavra sem acento. Então, ele vai ficar com o som de U. Então, crianças, agora é a vez de vocês.